Salve, salve! Fala aí, piloto, beleza? Eu sou o Rafael Neto, esse aqui é o canal RN03, seja muito bem-vindo a mais um vlog aqui na oficina. No último vídeo, falei para vocês que a gente ia ter que mexer na roda da frente da Tornado e chegou a hora, mano. Vamos desmontar aqui, testar o espaçador que eu falei para vocês, ver se o cavalete vai encaixar, trocar o parafuso que tava um de um, outro de outro, gambiarra, né? Vamos acabar com todas as gambiarras e deixar essa moto 100% para baixar tempo na pista. Você gosta desse tipo de conteúdo aqui? Chegou mais um vídeo, chegou mais um vlog com detalhe por detalhe de tudo que a gente vai acertar na Tornado, beleza? Bora lá? Vamos começar já desmontando aqui essa roda da frente para trocar o espaçador? Bora! Bom, já tem a resposta e a resposta não é bem a que eu queria. Não dá certo. O suporte da pinça do freio da Falcon é diferente do da Tornado, do da CRF 250F. Ele compartilha com a XRE e com algumas outras motos. Como eu estou usando o cubo da Falcon, então eu preciso do suporte da pinça da Falcon. Outra coisa que eu preciso também, o espaçador. O espaçador da roda dianteira é maior na 250F, é maior na Tornado. Na Falcon ele é um pouquinho mais curto. Poderia esmirilhar um desse aqui, mas eu quero deixar 100%, cara. Não quero que fique meio tortinho nem nada e custa baratinho no Mercado Livre. Então também já vou pedir. Já vou pedir também o espaçador da roda traseira que tá desse jeito aqui, ó. Todo comido. Lembra que eu tinha mostrado para vocês? Ó, faltando até um pedaço. Esse aí, eixo. Ó, tá faltando até um pedaço, tá vendo? Então já vou pedir isso também. E é isso, mano. Tô pedindo aqui no Mercado Livre. Já consegui economizar nos dois parafusos lá também. O cara que tá vendendo a pinça, ele tem os parafusos, já vai me mandar os parafusos. E é isso. Vamos pedir e tudo certo. Enquanto isso, eu vou tirar a corrente da moto. Vou ter que abandonar um pouco a roda dianteira. Vou tirar a corrente e pôr pra lavar. Não posso montar a roda traseira enquanto não chegar o espaçador. E aí, cara, vamos ver o que que a gente vai fazer. Vamos passar aí pra esses manetes, vamos passar pra alguma outra coisa, mas vamos trabalhar enquanto as peças não chegam, beleza? Bora! 2.000 anos depois. Mano, esse garimpo foi brabo, viu? Depois de 5 dias, finalmente eu tô com as peças na mão. Eu não fiquei 100% parado, eu já comecei a planejar algumas outras coisas aqui. Primeira coisa que eu tô modificando é o chicote. Então eu vou fazer o chicote da moto agora em malha náutica, tá vendo? Isso aqui é termorretrátil. Vou dar um tratinho aqui. Esse chicote, para quem sempre pergunta aí, ou para quem não sabe, é um chicote que ele é de competição. Eu comprei ele no Mercado Livre, tá? Então ele é hiper, ultra, mega reduzido. Ele tem esses dois fios aqui que é para farol, para quem vai andar na trilha. O resto é só o que precisa para fazer a moto funcionar. Então ele vem prontinho com os plugs e tal. É bem fácil de instalar. Elimina toda aquela fiação de seta, todas aquelas coisas que não precisa. Mas tá meio feinho aqui em algumas coisas, eu vou dar uma melhorada nele em malha náutica. Mas a prioridade agora, cara, não é isso, beleza? A prioridade agora é a gente montar essa frente. Vocês viram aí que eu tive problema de novo com o suporte da pinça. E, cara, de verdade, as peças chegaram, mas eu já nem acredito que vai dar certo. Eu torço, mas nem tenho certeza se vai dar certo. Vou mostrar para vocês agora o que foi que eu encontrei e o que que eu tive que comprar também para fazer essa tentativa aqui. Já foi mais uns 300 conto aí nessa brincadeira. Vamos lá. Aqui, ó, primeiro de tudo, espaçador da roda dianteira. Ó, esse aqui é o da 250F, é da CRF 230 e da Tornado. E esse aqui é o da Falcon, tá vendo, ó? Ele é mais baixinho, ele é mais curto. Então, ele vai trazer a roda mais pro lado do disco aqui. Então, essa é uma coisa que tava errado, porque a gente usa cubo de Falcon, rolamento de Falcon, tudo de Falcon. Então, tem que funcionar. A minha dúvida é, será que com a bengala da Tornado vai encaixar as peças da Falcon? Vamos descobrir já. Tinha mostrado para vocês também cavalete original da 250F, não deu certo. Cavalete original da Tornado, que eu tinha esmirilhado. Nem sei se é original da Tornado, mas eu acho que é. Não deu certo. Suporte do discão, não deu certo, porque esse suporte de Tornado. E agora, tá aqui, ó. Eu comprei nesse pessoal aqui, ó. Paulista Motos. Comprei via Mercado Livre mesmo, tá? Eles trabalham com moto de leilão, ele falou. E aí ele tem lá várias peças. Então eu comprei uma pinça completa, tá? De Falcon. O que que acontece? A pinça é exatamente igual, ó. Tá vendo? A pinça é igualzinha. Não tem diferença nenhuma da pinça da Tornado, pra Falco, pra Brose, tudo a mesma pinça. Mas o cavalete aqui é diferente, tá? Ele tem algumas diferenças aqui. A gente vê que o encaixe é bem parecido da pinça e tal, mas
tem aqui algumas diferenças, tá vendo? Esse aqui tem um avanço aqui, esse aqui não tem. Vai mudar a posição ali na moto. Então, tô na esperança agora de montar e funcionar esse freio, mano. Tem que funcionar. Moto sem freio não vira, né? Outra coisa que eu conferi também na internet era se esse caracol é o mesmo e é. Então, usa nas mesmas motos, então não preciso trocar o caracol. Teoricamente, agora tem que funcionar. Agora eu vou pôr na moto lá e vamos fazer esse teste. Outra coisa que chegou é o espaçador da roda traseira. Então, essa peça aqui, tudo comida, tudo quebrada, eu vou substituir por essa aqui, ó. Beleza? Comprei essa aqui no Mercado Livre também, um outro fornecedor. E no anúncio era original Honda e chegou numa embalagem sem nada escrito. A qualidade é boa, mas eu não sei se é original Honda, não. Não dá pra gente ter certeza. Então, aquela coisa, né? Talvez o eixo da Tornado é diferente do eixo da Falcon. Isso é fácil de eu resolver e de eu verificar. É só tirar esse eixo aqui, ir numa autopeça, pegar um eixo de Falcon e ver. Se tiver diferença, é esse o problema. Se for, tranquilo, velho. De boa para resolver. O problema maior é se a distância entre as mesas aqui for maior ou se tiver alguma outra alteração na ciclística da moto da Tornado para Falcon em relação aqui às dimensões. Aí, meu amigo. Aí complicou. Aí talvez nós vamos ter que colocar uma arruela de calço, alguma coisa desse tipo, ou aqui ou aqui. Provavelmente do lado de cá, porque do lado de cá pode mudar aqui o posicionamento da pinça e pode não dar certo o nosso freio. Então agora eu vou testar para ver se o suporte da pinça vai servir aqui. Esse é o que mais me preocupa, mano. Vamos ver. É, pequeno Roia. Adaptações, ajustes. Sempre tem novidade, né? Vamos lá para a próxima novidade? Resolvi fazer o teste colocando um espaçador maior aqui da Tornado, porque aí certeza que o eixo ia chegar, para a gente verificar aqui se ia encaixar tudo bonitinho. Beleza, encaixou, aproximou, travou. O suporte da Tornado e da Falcon servem aqui na mesma furação. Ótima notícia também. Não vai ficar assim não, tá? Eu só montei aqui mesmo para ver como é que vai ficar, acertar toda a regulagem. Depois eu tiro, vou limpar tudo bonitinho para a gente montar isso aqui 100%. Aí começam os BOzinhos. Vamos lá, BOzinho número 1. O disco tá pegando ali no suporte. Isso quer dizer o quê? Que a roda foi muito para lá ou que precisa afastar um pouquinho esse suporte para dentro aqui. Só que os parafusos que vieram com o disco, ó, também estão encostando ali no suporte. Então eu vou colocar os parafusos que tinha no disco anterior. Só que eles também não encaixam aqui no disco, porque a furação que vem no disco é menor. Tá vendo que o parafuso fica saltado para fora? E o outro tipo de parafuso lá, vou mostrar até para você, vai. Já que a gente está mostrando tudo no detalhe, vamos no detalhe do detalhe. Esse era o parafuso, ó. Tá vendo que ele tem aqui uma parte lisa, ó? Então isso aqui entra para dentro do disco, ele fica faceadinho zero, ó. Aqui ele entrava, ó. Tá vendo? Mas essa furação desse disco tá maior do que o disco que tá lá. Então vamos aumentar a furação lá no disco. Então tem que tirar a roda, tirar o disco, aumentar a furação, fazer a furação igual essa aqui, ó, para resolver esse problema do parafuso. Agora eu vou fazer um teste para ver se eu já consigo resolver aqui o suporte, para ver se eu consigo trazer o suporte aqui para onde precisa, só com uma arruela, para ver se ele centraliza e se dá para usar com esse espaçador. Aí a gente já resolve o problema do eixo e do espaçador. Mas aí fica nessa pendência de tirar o disco para poder montar ali no lugar. Vamos ver o que que vai dar.
Cara, tem certas coisas que cansou, injuriou, é melhor parar. Então eu resolvi dar um tempinho, parei, fui limpar umas peças e tal. E aí eu lembrei que eu tinha um espaçador que é usado quando uso protetor de disco, aqui o da Biker, para fazer o teste. Depois de vários testes, mano, com um, com outro, troca um e troca outro, põe um espaçador, põe outro, testa de um lado, testa do outro. Agora eu achei aqui o que deu certo. Eu já medi o cavalete ali da pinça e bateu 100%, 100% alinhado, cara. Ficou perfeito, perfeito, perfeito. Então, essa parte aqui da montagem da roda tá zero. Falta colocar o cavalete. Coloquei a roda traseira ali, tá? Eu ia já montar o freio dianteiro da moto, já ia colocar ele para deixar pronto ali, como eu disse para vocês, ia mexer na frente da moto, né? Mas já vou contar para vocês o porquê que eu não fiz isso. Antes disso, eu vou mostrar aqui o pneu traseiro como ficou, ó. Agora com 140, ficou numa largura, cara, sensacional. Muito legal mesmo, cara. Ficou bem largo, ficou mais baixinho, um pouco parece. Bem diferente daquele outro que a gente tinha aqui, do 160, que ficava lambendo a balança ali, do lado de cá, no caso, né? Passava muito perto. Esse aqui não acontece isso. Então, dá para centralizar legal, funciona bem, cara, 100%. Aproveitar para responder uma pergunta que deixaram no vídeo da semana passada, em relação, se eu ia usar a mesma relação da trilha. E a resposta é não, tá? Eu tô usando o pinhão que essa moto usa na rua, que é o... Será que esse é o da rua? Acho que não, hein, cara. Pinhão 13. Eu tô usando o pinhão 13 e a coroa 48, tá? Ainda é bem reduzido, dá para andar até em kartódromo. Talvez naquela pista grande lá, dá até pra gente trocar essa coroa aqui, colocar uma menor para alongar mais a moto. Mas não sei se eu vou fazer isso. Isso a gente discute mais para frente aí. Bom, seguindo aqui a linha de raciocínio. Pneu colocado, não apertei ainda porque tem a corrente para limpar, para montar. Então ela tá colocada aqui só para poder levantar a moto de novo aqui no elevador, porque ela sem a roda traseira ficava querendo embicar muito lá, tombar até o elevador. Então agora eu consigo levantar e abaixar a moto de novo. E aí aqui é o seguinte. Eu já ia deixar o freio pronto, como eu disse para vocês, mas eu preciso dar um trato nesse cavalete e nesses parafusos aqui, tá? Então isso é uma coisa que eu já tenho que fazer. Isso aqui eu já fiz, ó. Já fiz a limpeza da pinça que tava com tinta daquele discão antigo, já limpei algumas peças aqui da pinça, mas eu precisava mexer também na pinça. Então aqui eu tomei outro baile, esses parafusinhos aqui, ó. Quem já teve que soltar isso aqui tá ligado como é que é, mano. É chato demais, muito chato. Eu tinha comprado original na Honda, porque os que estavam aqui já tinham espanado. Esse burrinho é de CRF 230. E, mano, adivinha? Usando a ferramenta apropriada, de novo, eu perdi mais um parafuso desse aqui. Isso aqui é uma praga, esses parafusos. Cara, eu não sei se ele trava aqui, não sei, mas é uma praga. Então, vou ter que comprar esse parafuso aqui de novo. Mas isso não é o que vai atrapalhar. Aí eu vim revisando toda a parte, aerokip, tudo certinho, resolvi desmontar a pinça. Eu vi que a pinça que veio lá, do parceiro lá que eu comprei, tava melhor que a minha, mano, porque a minha tinha sido usada em trilha e tal. Então ela tem muita peça que foi desgastada com terra mesmo. E isso aqui tem que correr tudo bem soltinho. Então dá uma olhada como é que tava o resto de fluido que tava dentro, ó. Então isso aqui é uma coisa que é bem importante também, quase ninguém faz, cara, revisar a pinça de freio. Você pode fazer isso em casa, não é complicado. Tá, você tirou as pastilhas ali, vai bombando, o pistão cai sozinho, beleza? E depois é só pôr ele de volta. Então eu vou limpar tudo isso aqui, limpar essa pinça por dentro, tá vendo? Ó, vou fazer tudo isso aqui. Aí, porra, cara, eu falei, ah, vou montar já, né? Vou deixar 100% e já mostrar pra galera com o freio pronto essa frente aqui, que já passou da hora. Como muita gente tem dificuldade para mexer com freio, para sangrar e falar, ah, entra ar, não sei como acertar, então eu vou fazer um vídeo exclusivo disso. Vou gravar um vídeo 100% disso no próximo, tá? Então eu vou limpar a pinça, vou mostrar para vocês os detalhes, vamos montar de volta, vou te mostrar o fluido legal para você usar, vou sangrar o freio, pô, tudo para funcionar bonitinho, desse mesmo esquema que eu tô fazendo, detalhado, beleza? Então, esse conteúdo aqui dessa série aqui da Tornado é para quem gosta de conteúdo de oficina, de vídeo em casa, assim, detalhadinho. Então é isso, eu espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, dá aquela força pra gente, like, inscrição, compartilha com os amigos. Se não gostou também, compartilha com os inimigos e tá tudo certo. Desculpa aí a voz meio fanha, é que eu tô meio gripadão. E é isso. Espero que a gripe melhore e espero que as coisas comecem a fluir mais rápido aqui na Tornada. Beleza? É nóis. Valeu pela companhia. Tamo junto. A gente troca ideia nos comentários. Acelera.